sentou no chão, estica as perninhas. Agora você vai fazer como se fosse fazer uma corridinha com as suas perninhas. Muito bom, muito bom. Joia, joia. Isso, arruma a sua postura e faz como se fosse fazer uma corridinha. E aqui você fica, até queimar a coxa. Fica, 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 fica. Alguém que tá aqui acabou de comer, tipo, muito agora, agora, agora? Ou já faz um tempo que vocês comeram? Tá. Tá bom, então eu posso passar mais um exercício diferente. Oi? Não, tá tudo bem. É porque eu vou passar um hipopressivo pra sugar o abdômen pra dentro. Ajuda a pôr os órgãos no lugar, ajuda a fortalecer o abdômen. Depois eu vou passar, tá? Só pra eu saber. Pra eu ver se hoje eu posso ou não, se tem que ser outro dia. Tá tudo certo. Respira. Tá queimando sua coxa? Tá queimando sua coxa? Tá queimando a coxa aí? Tá queimando a coxa? Continua. Então faz mais forte. Até queimar. Quando travar a perna, faz forte, faz forte. Relaxa, respira. Vamos, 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 vamos. Relaxa, respira, não é para não. Joia, muito bom. Não dá risada, tá? Mas a gente vai fazer cachorrinho fazendo xixi no poste. Você faz uma pose de capa de revista. E aí uma perninha vai fazer isso aqui. Eu vou contar, tá? Só faz a pose da capa de revista que eu vou contar. 3, 2, 1 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, continua, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 6, 37, 38, 39, 40, junta a perna. Ai, que gostoso! Troca o lado. Seria cômico se não fosse trágico. Aproveita que o chão tá limpo, estica, respira e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ai, meu Deus do céu! Agora senta, respira. Ai, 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 umas pernas que queimam. Você tá bem, amor? Alterna de novo. Gente, esse é um exercício maravilhoso pras pernas, viu? E pra deixar o movimento bonitão. Você sabia que o workshop de shimmy é um dos temas mais procurados por todos os níveis de dança? Porque esse movimento, gente, ó, até ele ficar bonzão, leva treino. Oi? Ah, é mais ou menos fácil se você for parar pra pensar que é só alternar, né? Só que se você quiser deixar ele contínuo, aumentar a intenção dele, aumentar a amplitude dele,
Aí é treino, muito treino, pra ficar bonzão. Vamos até queimar a perna, vamos, pare não. Abraça a perninha que tá sofrendo. Ah. Muito bom. Borboletinha. Gente, quem tá de saia, se dá pra fazer, faz. Se não, joga a saia por cima pra poder fazer. A borboletinha é um movimento. Põe aqui, ó. Cola um pé no outro, assim. Então, vira pra lá. Aí. Dá pra ver? Cobre com a mão. Isso, pronto. Aí ninguém vê. Faz borboletinha. Você sabia que aqui, essa região, que ajuda a soltar a borboletinha, ajuda a dar uma amplitude maior pros seus quadris? Que coisa, né? Borboletinha é legal você fazer quando estiver vendo novela, vendo Netflix. Inclusive, eu indico assistir uma série chamada Grande Hotel, treinando dança do ventre, tá? Vocês vão chorar. Alonga lá na frente. Cheira o chulezinho. Volta. Tchu, tchu, tchu. Continua natural. Não precisa ser muito rápido, tá? Pode ser suave. Você já não sente a virilha assim, querendo rasgar, quando você faz suave? Então, não precisa forçar muito, não. Vai lá, sente um pouquinho. Volta. Última vez. Deixa eu olhar vocês. Joia! Obrigada por ter ficado comigo até o final desse vídeo. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Siga no Instagram, @patriciacavalcanteoficial, @patriciacavalcanteoficial. E caso você queira receber dicas, áudios e um complemento, eu tenho um canal exclusivo no Telegram. O link para esse canal vai estar aqui na descrição desse vídeo. Um grande beijo e eu te vejo no nosso próximo vídeo.